Bruxismo. Ele é considerado como uma atividade involuntária dos músculos mastigatórios. Ele já afeta cerca de 40% da população brasileira. Ele apresenta-se de duas formas distintas. A primeira é a de forma noturno, sendo essa a mais comum, e a diurno. Então, para mais informações, sigam nossa página para vocês terem acesso a mais conteúdos relevantes sobre este assunto e sobre outros.